Estamos de volta com o programa da Comunidade. Minha gente, olha só onde é que eu tô aqui. Tô aqui no nosso balcãozinho, onde a gente traz presentinho para você que tá aí do outro lado. Nós temos Reverso 92, vale compras no valor de R$100 para você que é telespectador do programa da Comunidade. E vai ligar pro nosso 3307-3950. 3307-3950, tá? Opa, tem dois? Mas por que tem dois aqui? Hã? Ah, tem ganhador da Reverso, vem pra cá, Darlan. O Darlan tá representando a esposa dele, que é a Fabiola, que tá em casa, uma hora dessa, né, Darlan? Tudo bem? Fala no microfone. Fabiola tá em casa porque ela fez uma cirurgia, fez uma lipo, né, pra poder ficar assim bem magrinha, e aí não pôde vir, né? É, no momento ela tá com essa cirurgia, fazendo não pode a drenagem vir. Dela, tá fazendo... Fabiola, tá fazendo tua drenagem agora, né, Fabiola? Tô só de olho em ti, hein, Fabiola? Quem mais tá em casa? A família dela tá todo dia em casa. Pai, mãe... Família pode mandar toda. Beijo, manda beijo pros teus sogros. Queria mandar um beijo pra Fabiola, meu sogro que pediu tanto um beijo aí. Minha sogra também que tá assistindo o programa. Queria agradecer. Como é o nome dele? Qual é o nome dele? O sogro é o seu Júnior e seu Júnior! Esse Gabriel falou bem que só do senhor aqui, viu? Tá desde cedo só tecendo elogios pro senhor aqui, o Darlan, viu? A gente tava aqui no maior papo. Como é o nome da sogra? Dona Adria. Dona Adria chamou até a senhora de mãe. Dona Adria, um grande beijo pra senhora também, viu? Beijo pra Fabiola que tá fazendo a drenagem da lipo dela e tal. Quem mais? Os filhos? Tem filhos? Não. Não, tô brincando. Ela tá operada. Ela fez outra cirurgia, mas eu tô brincando com o negócio da lipo, né? E não tem filhos? Não. Sobrinhos? Ah, tem sobrinhos, sim. Tá em casa também agora? Tô em casa. Pô, tu não ia mandar beijo pros sobrinhos, cara? Pra família toda, né? Inclusive, o sobrinho tá em... E esse cabelo, essas luzes? Ah, esse cabelo aqui é o charme. É o charme? Esse cabelo é o charme! Qual é o nome dos sobrinhos? Tá assistindo, é o Kevin Júnior e a Ana Júlia. Kevin Júnior! Ana Júlia! Tá aqui, olha, pessoal. Vai levar aqui um vale-compras no valor de R$100 pra Fabiola poder ir lá e ficar... Vai ser da Fabiola ou vai ser teu? Vai ser da Fabiola. A Fabiola que vai usar isso aqui. Fabiola vai se ajeitar linda lá na Além do Nascimento, viu? Fica boa aí dessa operação que tu fez aí, que vai se ajeitar linda lá na Além do Nascimento. Tá aí entregue, viu, Darlan? Obrigado, queria agradecer ao programa agora, queria agradecer ao Reverso 92 pela promoção e a você, Márcia. Muito obrigado. Ah, manda um beijo pra mim também. Beijo pra você. Ah, muito obrigada! Obrigada pelo beijo, Darlan! Esse cabelo é o charme. Esse cabelo é o charme. Fabiola gosta? Gosta. Fabiola fica coçando a cabeça de noite antes de dormir, né? Fica, não, né? No momento como ela tá operando, a gente tá... Ela tá dormindo separada. Tá dormindo separada, Fabiola? Isso. É, tudo bem, Fabiola, mas é temporário, isso é que importa, né? Deixa acabar, Dona. A gente tá dizendo que é lipo, mas não foi lipo, minha gente, só uma brincadeira, tá? É, mas tá tudo bem entre vocês, né? Tá tudo ótimo. Fica aí, vamos ver aqui a foto de quem ganhou o bolo de ontem da vovó Tereza. Solta a foto aí. Era um bolo prestigioso, olha aqui pra mim. Ei, tu tá pegando ali do coisa. A gente levou o menino, tá bom. Olha, como é o nome da ganhadora? Nayeli! Tu não deixou um pedaço desse bolo pra mim, né, Nayeli? A Maellen, ok, Maellen, tu deixou um pedaço desse bolo pra mim, né? Carlinhos fica aqui só esperando pra levar o pedaço e a Maellen não deixa o pedaço pra mim. Tem problema não, Maellen, tô só de olho em ti, tá? Dá horário aí, dá horário, volta aqui pra mim. São 11 horas e 19 minutos, Darlan já foi embora, já se limpou com o sogro, com a sogra, né, com os sobrinhos, mandou beijo pra todo mundo. Um beijo pra todo mundo que tá assistindo o programa da comunidade, todos os parentes do Darlan que estão assistindo a gente aqui. Olha só, ontem aconteceu uma audiência pública lá na Assembleia Legislativa do Estado. Foi na Aleã? Foi. Foi na Aleã para justamente discutir o futuro do Aeroclube. O Aeroclube fica ali na Torquato Tapajós, né, bem em frente ali à rodoviária. E estão discutindo a possibilidade de tirar o Aeroclube dali e funcionar no Iranduba. E houve uma discussão, uma audiência pública, justamente para tentar ver qual é a forma mais adequada para lidar com toda essa estrutura do Aeroclube e com essa situação. E é o destaque que a gente vai trazer agora. Quem foi lá conferir a reportagem foi a Marquinhos e Pereira. Põe na tela para mim. O Aeroclube de Manaus funciona nessa área da cidade há mais de 50 anos. Há pelo menos 5, a transferência da pista de pouso para uma outra área é discutida. Os donos das empresas de transporte aéreo temem prejuízos. O aeródromo de Flores existe desde 1940, a cidade que engalfinhou o aeroporto. Mesmo assim, os empresários não se opõem em uma eventual mudança do seu local do aeródromo. Agora, obviamente que isso tem que ser feito o diálogo,
tem que ser dedicado a uma área, tem que ser construída uma pista e tem que se ter a segurança jurídica de questão patrimonial para que eles possam se transferir para esse local, que não seja um local distante também, que senão perde a objetividade. Os deputados da bancada de oposição chamaram os empresários, o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, representantes da ANAC e do Sindacta 4 para discutir o futuro do aeroclube. Vamos trabalhar para encontrar um outro local e que o governo do estado ajude nessa solução, porque é uma solução que interessa à população e com certeza vai ser muito positivo o entendimento entre todos os atores. Três propostas são analisadas. Entre elas está a transferência para Iranduba. Porque antigamente o aeroclube estava fora da cidade, mas hoje nós estamos vendo que se acercaram ali de residências, prédios comerciais, residenciais, faculdades, e a gente vê uma insegurança, porque é um perigo o avião ali. Uma reunião técnica vai ser realizada na semana que vem na Secretaria de Planejamento do Estado. É, assim, claro que tem que se tentar tomar a decisão mais agradável para todo mundo, né? É, o aeroclube, assim, essa entrada aí que você está vendo é uma entrada ali pela Newton Lins, que o Cris aqui me corrigiu dizendo que o aeroclube fica na Newton Lins. É porque tem duas entradas. Tem uma entrada que sai, que é pela Newton Lins, também tem acesso pela Torquato, mas a entrada mais conhecida realmente é na Newton Lins. E essa discussão não é de hoje, no ano passado muita gente já chegou a cogitar essa possibilidade de tirar o aeroclube dali, essencialmente depois daquele acidente que vitimou várias pessoas na hora da decolagem, o piloto levantou o voo e caiu adiante, e na hora que você, no final da pista do aeroclube, tem uma área que é mata e tem uma área que é de casas, né, que tem ali, as pessoas moram ali, e ele acabou desviando e caindo na mata, e muitas pessoas morreram, né, com todo aquele acidente horroroso que vitimou várias pessoas. Então, essa é uma discussão que não é de hoje, mas realmente tem que se tomar a decisão mais acertada para todo mundo, mais acertada para os empresários, porque os empresários vivem disso e trazem também e dão também a oportunidade para as pessoas que de emprego, né, fazem circular a mercadoria, e tem que também ser no local que traga segurança para todo mundo. Não dá realmente para todo mundo ficar nessa agonia, nessa aflição, achando que vai acontecer o pior toda vez que um avião levanta voo. Então a gente vai aguardar e vai ficar acompanhando toda essa discussão aí do Aeroclube. 11 horas e 23 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá comigo? Vamos lá que tem dica. Dica é aqui, né? Você sabe que você pode acompanhar as dicas aqui do programa da comunidade, assim, de tempo em tempo, a coisa vai acontecendo, vai desenrolando. E agora que eu trago para você, vem cá comigo, vem. Tem coisa mais cansativa do que ficar o dia todo em casa, ou então chegar depois de um dia todo de trabalho, ainda tem que ir para a cozinha, fazer a janta, preparar a comida para o marido, para os filhos, tem jeito, né? Então, gente, olha só, termina o fim do dia, uma dor na perna danada, né? Para acabar com as dores das pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa do novo Varicel. Com apenas um comprimido ao dia do novo Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Ah, eu sofria muito por causa das varizes. Eu senti uma dor, um cansaço na perna, um peso, mas Varicel resolveu o meu problema. É, eu comecei a tomar um comprimido diariamente e a passar o creme nas pernas. Aí eu não senti mais dor, mais cansaço, e hoje em dia eu não troco Varicel por nada. Viu só? Varicel acaba com as dores. E para ter resultados ainda mais rápidos, associe o novo Varicel comprimidos ao Varicel creme. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exija Varicel. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Porque você não é besta de trocar de produto, porque a Divicon faz todo o trabalho para poder desenvolver tecnologia, para que o produto deles traga realmente resultado, e você vai fazer o quê? Vai levar gato por lebre? Nananina, não. 11 horas e 24 minutos, mais de R$1 bilhão vão ser investidos em obras aqui na capital e em outros municípios do estado. Um pacote de obras foi anunciado ontem pelo governo do estado para execução até o fim do ano. E é o que a gente vai ver agora na reportagem da Priscila Mello, aqui na tela. Entre as obras previstas para iniciar este ano na capital está a construção dos anéis viários sul, que vão duplicar a estrada do Tarumã, e leste, que vai interligar a reserva Duque e Bola da Suframa. Os dois anéis sul e leste, que juntos com a Avenida das Flores,
vão desafogar e muito o trânsito na cidade de Manaus, possibilitando naturalmente que a gente possa ter uma saída do Distrito Industrial para o Eduardinho com mais folga, com mais tranquilidade, e nós outros que dirigimos nas ruas de Manaus possamos também ter essa oportunidade. Também vai ser feito o restante da obra do Igarapé do 40, que vai ligar o Distrito Industrial a Manaus Moderna. Mas além da capital, também vai ter a duplicação de 78 quilômetros da rodovia M070. Outros 15 municípios vão receber revitalizações de ramais a partir de julho deste ano. Colocar peixe e fruta, gerando emprego e renda no interior. Queria destacar também na educação, porque ao fazer aquelas escolas nós vamos gerar oportunidade para que as crianças venham para as escolas e garantam o futuro lá pela frente. O valor total do investimento para todas as obras é de R$ 1.675.000. O governador também anunciou que esta semana vai ser aberta uma licitação para a ampliação da Fundação SECOM. A reforma deve começar até o fim do ano. E são investimentos como esses que foram anunciados pelo governador que as pessoas têm a opção de acompanhar pelo portal da Transparência, que foi criado em abril do ano passado, com a ideia de que a população tem o direito à informação sobre a administração pública. Esse é o grande desafio nosso, né, que é tornar essas informações públicas disponíveis a partir da internet, né, e que todo esse público-alvo consiga entender as informações então disponibilizadas. Pois é, e uma das dificuldades tem sido mesmo que as pessoas conheçam melhor o site. Tem gente que não conhece o Portal da Transparência. Você já ouviu falar no Portal da Transparência? Não, meu amor. Você não sabe do que se trata? Não. Sinceramente, eu não conheço. Você não sabe o que é? Não sei. O portal foi criado por causa da Lei de Acesso à Informação 12.527 de 2011, que assegura ao cidadão acesso às informações dos investimentos do governo. No portal é possível saber sobre as despesas, licitações e prestações de contas. O portal, que já existe há um ano, teve 210 mil acessos. É bom isso para nós, porque a gente fica ciente do que o governo está fazendo pelo povo, né? Pelo cidadão, né? Importante. Muito importante. Facilitaria na nossa atitude com relação a voto, a quem a gente está confiando, né? As informações disponíveis no portal são atualizadas diariamente de acordo com as despesas e receitas. Para acessar o portal é só entrar no site www.transparencia.am.gov.br. Olha aí, muito importante a gente ter esse controle, ter esse cuidado com o que é feito com o nosso dinheiro. Quando a gente fala em receita pública, receita da administração, receita do governo, receita do município, receita do estado, receita do que quer que seja, receita federal, que são os impostos federais, a gente fala do dinheiro público, que é aquele dinheiro pago por meio de impostos e que se transformam em obras, se transformam em anéis viários, como o governador muito bem falou aqui, se transformam em passagens de nível, se transformam em revitalização de ramais. E essa informação, para mim, foi uma das melhores. Claro que os anéis viários aqui da capital são imprescindíveis para que a gente tenha uma melhoria e um fluxo, um tráfego melhor do nosso trânsito. Mas a revitalização dos ramais é uma ótima notícia. Porque muita gente que está lá no ramal, que está fazendo a sua produção, que está plantando, está colhendo, não tem como escoar a mercadoria, a produção rural. Por quê? Porque o ramal está em estado precário. E isso faz com que nós paguemos mais caro pelas frutas e verduras. Então é imprescindível que os ramais estejam em ordem, tenham esse acesso, sejam bem atendidos para que as pessoas possam escoar a produção rural. E todo mundo sai ganhando. Ganha o agricultor porque vai conseguir dinheiro, vai conseguir vender o que produz e ter dinheiro para poder sustentar a família. E ganhamos nós. Por quê? Porque a gente compra a verdura, o legume, a fruta um pouco mais barato. E isso aí é imprescindível. A gente faça economia nesses momentos de crise. 11 horas e 30 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, daqui a pouquinho tem ronda policial do programa e a gente vai trazer que os policiais do 30º SICOM acabaram atirando num bandido que tentou assaltar uma loteria. Tava lá fazendo maldade, foi acertado. É já, depois do intervalo.